てめえら恐ろしいダチを集めてお返しが来てやったぜ。昨日はやけもやってくれたな。ガキに舐められたなんなじゃ腹の虫が収まらねえから。ああ、ゆうべバーで絡んできた魔人たちね。俺たちの飛行機を盗んだのは貴様たちか。イエス、泣いて謝ってももう遅いぜ。ちょうどよかった。こっちはイライラしてるんだ。やっちまえ。ふざけやがって。お前らやっちまえ。Curiosidades da cena. Como dá pra notar, Vegeta criança calvo acabou passando pelos mesmos problemas que Goku passou no início de sua jornada no submundo. Afinal de contas, Goku chegou a lutar com os Majins dentro de um restaurante e depois o seu avião acabou sendo roubado. A diferença aqui é que com Vegeta, ele lutou primeiro dentro de um lugar que parecia ser uma boate. E agora, os mesmos bandidos voltaram para enfrentá-lo, o que facilitou para que Vegeta possa tentar recuperar a sua aeronave. Ainda vale ressaltar que essa é a primeira vez que Piccolo luta com alguém depois de ter sido transformado em criança. E aparentemente, ele já está se adaptando bem a essa forma. Agora, o mais interessante é perceber como Bulma conseguiu se adaptar à atmosfera do submundo, já que Glório falou que por lá o ar é mais pesado. E mesmo Bulma sendo uma humana, ela não demonstrou dificuldade para respirar e nem menos para se locomover naquele ambiente. De todo modo, galera, me diz aí, o que vocês estão achando desses novos episódios de Dragon Ball Daima? Deixa aí nos comentários. E se você gostou do vídeo, não esqueça o seu like.